Mais de 1.800 ônibus já foram assaltados aqui na capital este ano. O aumento foi de 20% em relação ao ano passado. Os assaltos são constantes e os motoristas já trabalham com medo. Pior que a gente está sofrendo com os assaltos e as autoridades não tomam providência. No início de junho, esta estação de ônibus na zona oeste da capital foi pichada com ameaças aos cobradores e motoristas. Nas frases diziam que se eles não fizessem a viagem de graça, eles iam ser vítimas de assaltos. A gente se sente constrangido, né? Constrangido porque é uma afronta contra a gente, né? A gente sai todo dia para trabalhar e quando chega, tá uma pichação dessa no centro, aí no terminal. E a gente fica sem poder fazer nada. Uma cobradora que não quis se identificar diz ter pensado em parar de trabalhar. Ela foi assaltada 5 vezes enquanto estava em serviço. Me sinto mal. Eu já tenho vontade de me aposentar para sair do sistema porque, né, é muito perigoso. E agora que está mesmo. Né? Segundo os moradores do local, falta policiamento perto das paradas de ônibus. Ficam trabalhando até tarde, principalmente aqui, depois das 9 horas. É muito perigoso aqui, questão de assalto aqui na parada de ônibus, né? Alguns vizinhos lá relatam referente a isso e isso é complicado, bastante complicado. Mas mesmo com as ameaças estampadas nas paredes da estação, eles precisam do emprego e continuam trabalhando. E os passageiros também são vítimas todos os dias dessa insegurança. Inseguro, todo mundo está inseguro, ninguém está seguro. Certo. A gente sai de casa e ninguém sabe se volta. Realmente a marginalidade está muito terrível agora nesses últimos dias, né, nesses últimos tempos. A filha de Alana, por exemplo, já foi assaltada dentro do ônibus. Agora a mãe não consegue mais ficar tranquila. Fico desesperada só em pensar que aconteça alguma coisa com ela. Segundo o Sinetran, nos 6 primeiros meses deste ano já foram 1.815 assaltos, 20% a mais do que no mesmo período do ano passado. Segundo o Sinetran, junho foi o mês que mais teve assaltos nos transportes coletivos aqui da capital. Foram 354 ocorrências, uma média de 11 assaltos por dia. E por causa disso, as empresas de ônibus da cidade já acumulam um prejuízo de mais de R$500.000. O prejuízo ele já está superior a R$500.000, né? Ou seja, daria para comprar 2 ônibus novos só com a quantidade de valor roubado até agora. Para ele, a solução seria retirar a rotação de dinheiro de dentro dos ônibus e usar crédito em cartões passa fácil. Mas ainda não há previsão para que esse projeto seja implantado. Não tem uma data exata para se completar esse processo, mas nós estamos aguardando a SMTU definir essas questões de cronograma para que possamos efetivamente implantar essas medidas já em algumas linhas em breve. Enquanto isso não é feito, quem precisa trabalhar nos transportes coletivos e quem precisa usar continua a temer pelo pior. O TRE ainda avalia os pedidos de impugnação de candidaturas. A repórter Priscila Gama traz os detalhes para a gente. É isso mesmo, Marcela. O motivo, segundo o Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, Liliane Araújo não é filiada a nenhum partido, nem mesmo ao PPS, que a lançou como candidata ao governo do Amazonas. O juiz Abraham Peixoto, relator do caso, disse que o que consta no cadastro eleitoral é a filiação ao PR, partido que Liliane Araújo concorreu ao cargo de vereadora nas eleições municipais ano passado, mas a filiação ao PPS não consta. Agora, há informações que Liliane aparece sim filiada ao PPS desde novembro do ano passado e que isso consta em uma lista interna do partido. Mas, segundo o relator, até o momento essa lista não foi enviada para formalização no Tribunal Superior Eleitoral. E com isso, a candidatura de Liliane Araújo não tem como ser comprovada. Apesar disso, o pedido de candidatura do vice dela, o Cabo Lobo, foi aceito. Na mesma sessão desta terça-feira, aqui no Tribunal Regional Eleitoral, foi aprovada a coligação Coragem para Renovar, que tem apoio do PP, Avante
e Podemos. Apenas os nomes de Rebeca Garcia e do vice Abdala Frache, que encabeçam a chapa, seguem em análise. Enquanto isso, o calendário eleitoral segue normalmente, sem alteração. As eleições estão previstas para o dia 6 de agosto e, caso haja segundo turno, a previsão é para o dia 27 de agosto. Eu volto com você no estúdio, Marcela. Obrigada, Priscila. E hoje você vai conhecer uma das grandes promessas do judô, o amazonense Marcelo Campel, um jovem que já deu orgulho ao Brasil e está prestes de nos representar no Mundial do Chile. Ele tem apenas 16 anos de idade, um currículo grandioso no judô, coleciona 73 medalhas. Marcelo Campbell, 5 vezes campeão amazonense, bronze no brasileiro em julho desse ano, na Bahia, vice-campeão no meeting nacional da base e campeão brasileiro regional em São Paulo. Recentemente, representando a seleção brasileira, conquistou a prata no Pan-Americano em Cancún, no México. A mãe, é claro, se enche de orgulho. É muito orgulho e também a responsabilidade, porque não é fácil manter um atleta tão jovem ainda, com todas as renúncias que ele tem que fazer na vida dele de adolescente, se dedicando para o esporte e todo o suporte que a família tem que dar, senão as coisas não acontecem. Sob olhares do treinador Aaron Oliveira, Marcelo Campbell tem evoluído a cada treino. Com o atual técnico, já são 5 anos de parceria e aqui não tem moleza não, porque a meta é formar um grande campeão. No final do ano ele teve um resultado que ele chegou com as possibilidades de entrar na seleção, aproveitou, foi melhorando passo a passo, né? E tá mostrando potencial e resultado, né? Está dando resultado e a gente está na expectativa de melhores. Está começando, né? Tem muito que evoluir ainda, mas ele está na idade para acontecer as coisas, né? A rotina de Marcelo Campbell é puxada. Ele divide o tempo entre os estudos, o serviço militar, o treino físico na academia e ainda o treino aqui nos tatames. É líder no ranking nacional na categoria sub-18. Se destaca entre os melhores do Brasil e quer mais. E na minha idade é o auge, que é o Mundial. Porque depois do Mundial não tem mais nenhuma competição importante. Então o Mundial é o que eu espero e é o... Até o topo, né? Pode esperar que eu vou dar meu máximo, vou treinar, vou dar tudo de mim e treinar nesse um mês. Eu tenho só um mês para preparação e eu vou correr atrás desse sonho, né? E se depender do esforço desse atleta e da torcida, o nosso representante vai estar lá, enchendo de orgulho o Amazonas e o Brasil. Só corrigindo aí o nosso errinho, o nosso campeão aí do judô se chama Marcelo Campbell, ok? Boa sorte para ele. A seguir, mais de 800 casas correm risco de desabar na capital e ainda ex-funcionários são suspeitos de assaltar casa de comerciante. Voltamos já.